Tudo bem com vocês? Comecei a gravar hoje de manhã pra vocês, gente. Muito frio por aqui. Frio daqueles de rachar mamona, gente. Vocês viram aí como a situação que estava a minha pia, né? Pois é, acumulou serviço de 2 dias aqui em casa, porque ontem eu simplesmente não fiz nada. Porque o frio tava demais, gente. Eu só quis tomar chocolate quente e ficar debaixo das cobertas. E é como eu estou exatamente agora, ó, com meu edredonzinho velho, já rasgando. Melisa ali com a luta, com essa bolinha, porque Melisa não nos deixa em paz. Ela e essa bolinha, gente. A vida da Melisa é essa, ó. Cata a bolinha, joga a bolinha, busca a bolinha. Marido tá aqui estudando, todo encapotado. É, vocês sempre me perguntam, e como tá o estudo, né, do marido, do amor? E, gente, ele tá quase finalizando já o estudo, ele tá na penúltima matéria e toda noite ele fica aqui estudando, super disciplinado, tá indo muito bem. Me conta, amiga, como tá o tempo aí na sua região? Tá frio também? Por aqui tá muito frio, hoje tava até um pouquinho mais quente, porque fez sol, né? Mas ontem, gente, ontem, além do frio, um vento intenso e tempo nublado. Gente, eu sentia, parece que dor nos ossos de tanto frio. Eu não tô acostumada com frio. Eu acho que eu nunca vou acostumar com frio. Então, ontem, eu simplesmente abandonei a casa. Ninguém nem olhou pra louça. Marido falou assim ontem, amor, me ajuda a colocar a louça na lava-louça, né? Porque aqui em casa, gente, ninguém gosta de colocar a louça na lava-louça, acredita? A única que gosta de colocar a louça na lava-louça sou eu. Porque eu prefiro colocar na lava-louça do que lavar, né? Mas eles não gostam, gente, nem o marido e nem a filha. E aí ele falou, amor, me ajuda a colocar a louça na lava-louça. Falei, nananina, não, deixa lá que amanhã eu me viro. Aí hoje, gente, hoje eu me vi lotada de roupa para lavar, roupa para dobrar, cozinha toda suja, gente, porque ficou lá 2 dias sem ninguém nem olhar para aquela cozinha. E aí hoje eu já dei um jeito, gente, já dei um jeito, mesmo com o frio que eu estava, eu falei, não, mas de hoje não pode passar, eu preciso cuidar dessa cozinha, porque a cozinha é o coração da casa. Mas tudo limpinho por lá, a louça já lavada, a lava-louça já lavou, já secou. E depois eu só vou guardar. Dei conta de lavar todas as roupas também. Fora aquela máquina de roupa que vocês viram, eu lavando e estendendo.
Coloquei mais roupa de cama, aproveitei que tava sol, tirei roupa de cama, toalha, tudo para lavar, gente, porque meu medo maior de colocar nesse tempo que tá muito frio é de não secar. E se não secar, ela vai ficar com aquele cheiro ruim, né? E como eu não tenho uma secadora de roupa, a gente tem que aproveitar o sol, que quase não tem sol aqui no meu quintal, gente, nessa época do ano. Vocês viram, né? Aquele horário era 10 horas da manhã. E não tinha quase praticamente sol aqui no meu quintal, porque essa época do ano quase não bate sol por aqui. Então, essa época do ano é complicado para secar roupa. Por isso que eu nem posso deixar acumular muito, porque se acumular, a gente fica sem roupa por colocar. É igual a louça, já tava praticamente sem louça para poder pra poder comer, gente. E eu espero que esse frio passe logo e que volte a fazer calor aqui no estado de São Paulo, apesar que vamos sair do outono para ir para o inverno. Ai, meu Deus do céu, mas eu nunca vou estar preparada para o frio, gente. Sim, eu nunca vou estar preparada para o frio. No frio eu não consigo render, no frio eu não quero mexer com água. Na verdade, no frio eu só quero ficar debaixo da coberta e tomar chocolate quente. É a única coisa que eu quero. Mas é isso, amores. Eu espero muito que você tenha gostado de acompanhar mais esse vídeo. Espero muito que você tenha gostado da edição também. Me contem se você achou legal a edição desse vídeo, tá? Que eu vou ficar muito feliz. Um super beijo. Ficam todos com Deus. E eu te espero no próximo vídeo. Tchau, gente!